اوكي كمان الاوبنيو العامه سبيس هيك بتعتمد كمان هي كانت بس هي كلها بتعتمد بس كتابيزاسيون كوبيناسيون اون ديسيزيون ده كله ده ما كانش بيجيب كمان لكن الكتابه اذا كانت انقطت برضه كتابيزاسيون البرازيلي اللي استعملت كذا كتير وستوفر بسبارة كتير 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 بالتالي تتعلم في السنتر ومتابعة عامة كجرات انترناسيونال وجرات مفاعل نكون في تكنولوجيا وهنا لازم نعيدها إذا كان بنتي بكي بس زي انترناسيونال أركزت كمان إن بس حتى لو جرات بجرات انترناسيونال أتى جرت تعمل بالفعل بالفعل كرة الستاتس حتى تبقى عامة في السنتر وجرات مفاعل وكمان سي وكده في السنتر aspectos políticos, sociais ou até mesmo tecnológicos, antropológicos, nós temos investigado essa tradução jurídica brasileira. Eu estou colocando um trabalho baseado na própria jurídica para não adentrar esses outros campos que eu não domino, não estou preparada para fazer tudo nesse campo. Dividi meu trabalho em quatro partes. No primeiro capítulo, foi abordada a responsabilidade do Estado tanto no plano internacional quanto no plano interno. E em cada ponto eu procurei trazer aspectos mais relevantes para o tratamento desse tema dos direitos humanos e das sentenças internacionais nesse tema. No capítulo 10, foram abordados alguns relativos à responsabilidade do Estado no sistema interamericano, algumas particularidades, como o valor relativo da Convenção Americana. E alguns temas afetos ao Brasil no sistema interamericano. O capítulo 3 é para fazer um estudo de cada uma das decisões preferidas em relação ao Brasil até o momento. Foram quatro decisões: as decisões do caso Fernando Lopes, a decisão do caso Arthur, o outro, conhecido como interceptação telefônica. Do caso Sérgio Garibaldi e o caso Rua Galvão e outros, que nós conhecemos como o caso da Vila do Araguaia. Foram as quatro decisões que eu tomei até o momento, e no momento o Brasil ainda não conseguiu cumprir exatamente nenhuma delas. Todas se encontram em fase de cumprimento das decisões. Então, se eu quero conhecer aquele capítulo, capítulo 1. Foi abordada as decisões da responsabilidade internacional do Estado, as causas da corrida da atitude, se manda passar para que o consentimento da vítima seja tido como causa de exclusão geral da atitude, no caso dos direitos humanos, a causa de uma não aceita o consentimento da vítima, por conta da responsabilidade dos direitos humanos. As pessoas não podem consentir ou autorizar que estão os direitos humanos violados ou um bem que está acima da disponibilidade individual de cada um. Caso de tudo, se não é, caso de cada um dos casos de dar alguma defesa. Também encontro algumas limitações que não se observam na teoria geral. Esses casos encontram algumas limitações no tema específico dos direitos humanos. Vou tratar um pouco da reparação da vida em razão da violação dos direitos humanos, os pontos específicos de reparação e a importância da satisfação da vítima, da reparação específica e, mais naturalmente, da restituição integral da cobrança, para poder voltar ao estado anterior da violação, isso é o que a Corte Interamericana deseja, a restituição do projeto de vida daquela pessoa. A expectativa do que ela poderia ter sido, poderia ter adquirido, ou a vida que ela poderia ter tido se não tivesse sofrido aquela violação. São alguns pontos muito caros da Comissão Interamericana e pode até trazer um pouco aqui a discussão no meu trabalho.
também uma coisa que trata dos atos dos poderes, então, é, do plano internacional, o plano da gente como unidade. Não é, a vida dos informes de poder, em geral, não interessa a direita internacional, o Brasil, a gente como unidade. Não interessa se a direita foi praticada por um agente do Ministério Federal, ou por uma parte, ou não sei, do Estado tal, ou por alguma autoridade federal, por exemplo. O país é analisado como um todo. Só que, no momento do cumprimento da decisão, essas divisões internas vão ficar sem interessar, porque a partir daí você tem a distribuição das competências constitucionais e, para que seja dado o cumprimento da decisão, normalmente o responsável precisa responder na medida da sua competência, da sua competência. Só que não é também uma cobra dos governos federativos, no caso nenhum, tem um favorável com a autorização, faz a parte de constitucionais excepcionais, mas com a autorização para realizar, promover a competência de outros entes federativos. Esse é um princípio da lei da fundamental do direito brasileiro. Mas, no plano interno, há também importante que está tendo uma responsabilidade para o momento subjetivo do Estado, que está sendo a sua objetiva e como o Estado responde, assim para que não tenha sua atenção alguns casos, para trazer por conta dos direitos humanos, como essa responsabilidade do Estado se traduz em relação aos direitos humanos. E por que esse papel tão importante observar que não há diferenças ecológicas entre atos ilícitos que têm repercussões internacionais e atos que não têm repercussões internacionais. Tem motivos variados que eu também não investigar, mas que pode ser o objeto de um trabalho, determinados fatos, eles vêm em proteção internacional. E fatos que não são importantes ou mais importantes, não ganham. Então, interessamos as pessoas de diferença. Então, o direito de ser tratado da vida mais tanto atos que tiveram de ser de competição internacional, quanto atos que não tiveram. Bom. E a capítulo 2, importante também para o governo da Câmara da Convenção Americana sobre Direitos Humanos, é para alguns exemplos de países em que esse governo é constitucional, supernatural, carente e inconstitucional. E temos também uma palavra divulgada do Supremo Tribunal Federal sobre esse tema de vários recentes em que o entendimento do ministro Gilmar Mendes se sagrou para se debater as emendas dos estados, superando também inconstitucional a Convenção Americana sobre Direitos Humanos. E esse é o estado da arte desse governo reativo. O que eu estou tentando é do fator de estudo da sentença, que são alguns elementos mais práticos. E eu vou poder trabalhar com esse assunto, eu achei interessante, mas o dia a dia do cumprimento de uma sentença, que você vai ter que ser os órgãos que têm competência para tratar dos temas, ampliar a discussão além do poder executivo da União, para outros poderes como legislativo e judiciário, e para outros entes federativos, estados federados, eventualmente municípios. Então, eu tenho que cuidar de estar trazendo esse capítulo no fundo, especificamente como cada sentença passar por diversos estados de cumprimento e como isso foi avançando desde a aprovação da sentença até o momento em que eu atendi o meu trabalho. No último capítulo, eu penso que agora é importante trazer a responsabilidade do indivíduo, tanto no plano internacional quanto no plano interno. E como eu mencionei, a responsabilidade penal, ela é finalmente não tem a direito internacional. A pessoa acerta um clamor após a Segunda Guerra Mundial e desde a Primeira Guerra Mundial surgiu com os tribunais abertos da ONU e cresceu essa demanda a partir da Segunda Guerra e até agora a criação do TPU tem tribunais responsáveis a ser criminal de indivíduos, responsabilidade internacional penal. Quanto à responsabilidade administrativa, nós separamos seu vínculo administrativo com dentro do servidor público e administração. Então, esse vínculo não pode passar pelo internacional. É uma matéria superior do direito interno.
e pela manutenção da legitimidade dos órgãos internacionais de proteção. Esse tema da legitimidade dos órgãos internacionais de proteção me chamou muita atenção, em especial quando a gente leva o assunto para os organismos internacionais de origem penal que nós temos hoje. Não é um conceito doutrinário, mas a doutrina dominante entende que a personalidade do direito internacional cabe valorizar os casos de organismos internacionais. Eu vou dar um presente para você da sua relato e me parece que é a visão da fora também. Espero que eu tenha isso na folha 164. Mas para a pergunta para outra, né? Muito bem. Aquela pergunta, eu acho que você me pergunta, já que a responsabilidade internacional a senhora apresenta como instituto que é utilizado para a finalidade de reparação de danos provocados por atos ilícitos internacionais. Só que esse instituto deveria ser, primeiramente, aos Estados e até secundariamente às organizações internacionais, a não colaborar com qual é o vínculo que existe, qual é essa relação que existe entre a responsabilidade dos indivíduos que efetivamente perpetraram esses atos ilícitos, como a senhora colocou, e essa chamada legitimidade dos organismos internacionais. Será que agora, nessa relação de dependência da responsabilidade dos organismos jurisdicionais internacionais, em relação à efetiva responsabilização do indivíduo que perpetrou esses atos ilícitos? Bom, na outra pergunta do professor Cávaro, na minha opinião, a responsabilização do indivíduo é a parte seguinte nesse processo de cumprimento das decisões. É isso que eu estou tratando no meu trabalho. Eu tenho uma vitamina da jurisprudência da Corporação de Direitos Humanos, não é o meu tema principal, não é assim como eu estou. É capacidade dentro da corporatória, mas nos casos que eu trouxe no meu trabalho, eu penso que a corporatória converte para toda a responsabilidade das indivíduas no corpo da sentença, mas afinal converte tudo aquela organização. E na proteção pecuniária à vítima. A parte da americana, no certo caso, ela é na minha opinião mais avançada, porque ela além de determinar também a organização, ela também determina que o Estado promove a investigação daqueles fatos e a punição dos seus responsáveis. Então, ela vai um passo adiante da Comissão Europeia. O tempo dessa responsabilização, ela tem aspectos de prevenção no plano individual, porque aquele que praticou a violação, ele vai certamente sentir aquela penalidade aplicada a ele e, eventualmente, corrigir essas comportamentos, essas condutas, não é necessário. E o plano coletivo se tornou traz esse mesmo aspecto de prevenção das condutas e de prevenção das condutas para que as pessoas observem aquilo e não pratiquem aquele tipo de violação de direitos humanos. Desde que eu estou toda a organização, me parece que o indivíduo se sentiria desmoronado de responder por aqueles fatos, porque não tem que receber aquele pelo Estado, no plano internacional, que poderia dizer não, para aceitar qualquer conduta violadora, não respeitar a condição do que eles têm direito de lei, porque aquele, no nosso momento, já virá uma condição pecuniária e que já terá achado, eventualmente, algumas pessoas que estão vinculadas, que não vão entender. Então, essa debata é muito pequena para as condutas, muito pequena, os tratos, e não dá uma consequência de todos os processos que eu tenho. Então, eu acredito que a responsabilização do indivíduo é o passo seguinte nesse processo, e acredito que a legitimidade da proposta internacional, porque os indivíduos vão pensar assim, diretamente, para os resultados, a instância internacional, no caso, ela está no plano muito distante das pessoas, né? O direito internacional, para quem é que vem da matéria, para quem não gosta, mas quem está na escola, ela também está ficando um pouco clara, um pouco na cara de sabe o que é, uma vez um grupo, sabe o que é isso. Mas, para quem está na escola, internacional, por duas vezes as pessoas, a
para que vão relacionar ela com essa batalha específica. Uhum. Muito bem. E o professor Vaz, que é um problema muito importante, a senhora arrecadou tanto no assunto que acabou de meu trabalho. Então, é uma oportunidade dessas leis de organismo de organizações internacionais para uma tomada de produção de cabeceira. Muito bem, professor, você falou agora, mas isso foi um problema que a senhora está sofrendo o Brasil como estado como trabalho de escravo que voltou a partir de um problema de grana, que é uma estatutária, mas vinculada a essa maneira, dependendo de uma questão mais constitucional, como outros países do Canadá, que já tem um pouco menos de outra maneira, um pouco menos. As nossas mãos, nas mãos. Agora, pergunta que eu escrevi aqui é essa: qual é exatamente a responsabilidade que deve ser responsabilidade? Qual é exatamente a responsabilidade entre as nossas mãos, desses organismos, de organizações internacionais? Qual é a responsabilidade que deve ser da música brasileira? Bem, Juliana, você citou
ainda quando de sua apresentação aí, já no primeiro bloco, citou quatro casos, casos de trabalho. Eu vou me pedir para que, ainda que resumidamente, nos contem quais são os quatro casos e o que aconteceu para que esses casos fossem levados em conta do lado, mas isso é só pelo tempo aqui depois do intervalo, tá bom? Agora, além de você, você também pode participar do programa Academia, já que lança um espaço aberto ao conhecimento. Então, mande, entre em contato com a nossa equipe, mande o seu currículo para o endereço eletrônico academia@cf.br. Bom, hoje na Academia, os espetáculos das decisões da Corte Interamericana de Direitos Humanos e a responsabilização dos agentes públicos. Nós vamos agora um rápido programa e em seguida estaremos de volta. Até lá. Sempre com a Academia, em todo mundo, os efeitos das decisões da Corte Interamericana de Direitos Humanos da Responsabilização dos Agentes Públicos, o Fundo de Juliano Corbetti, no ano de apresentado ao programa de Mercado com o Direito do Ano Sábio, para, claro, com a educação do Fundo de Mestre em Direito das Relações Internacionais. A Academia ganha a resposta para o Mestre e os Doutores. As informações de Alex Debate Portugal, especialista em direito tributário, mestre em direito, Estado, Constituição e doutorando pela UNB. Foram desaparecidos,
no novo Água Viva, né, também da Corte Americana, houve a apuração e a comissão de responsáveis, uma indenização, as indenizações às famílias hoje por conta das comissões de indenização aos homicídios políticos. Mas esse caso está também levado à Corte Interamericana para a apreciação e a condenação do Brasil em 2010. Para todos os quatro casos, estão em fase de cumprimento da sentença. Alguns pontos já foram cumpridos e outros ainda desafiam o cumprimento. Bom, eu acho que nós temos aqui outros, né, no seu lugar, as professoras principais, alguns que foram trabalhando no mundo, né? Também foram apanhados para a realização do seu trabalho, mas eu sempre faço, né? Porque eu já vi que tem costumamente ainda recebe, né? Na corte também. E eu só estava me lembrando do resultado, mas eu também vou poder passar para o professor Cabri, fazer algumas observações, as considerações, eu tenho mais um pergunta. Eu tenho uma semana, aqui nós já recordamos o título de professora, né? Professora da casa. A senhora demonstrou com muita propriedade uma preocupação muito grande com a aproximação do direito internacional com o dia a dia das pessoas, né? Você, como você comentou, lá foi um intervalo que o direito internacional às vezes parece um assunto que é necessário, um assunto que é monetário, nas discussões acadêmicas, isso é um grande ponto, na verdade, está no nosso dia a dia. Preocupado com isso, eu estou realizando uma outra pergunta que eu tenho. Da resposta do processo, mas é uma pergunta um pouco mais patriótica. No dia a dia, como é que deve se portar um indivíduo que saiu de uma situação como vítima de uma violação ao direito humano, por prática de ato ou indústria internacional? Eu estava fazendo duas perguntas para a senhora. Primeiro, existe alguma. Você lembra, assim, a minha posição, o registro anual do Estado brasileiro é considerado pré-requisito, no condição de possibilidade para a atuação desses organismos de registro anual internacionais? Então, será que o Estado brasileiro poderia procurar a justiça brasileira antes de procurar um organismo de registro anual internacional? Mas, segundo, eu pergunto para ele, o que é que vai todo isso para todo lugar? Como é que você está falando de uma situação como essa? Antes de você falar, esclarecendo essa dúvida, o mecanismo previsto no Sistema Interamericano de Proteção aos Direitos Humanos, ele demanda, sim, o requisito da admissibilidade desses casos, que é o esgotamento dos recursos internos. A resposta internacional, ela é complementar as instâncias internas brasileiras. Então, o sistema internacional ele tem todos os casos internamente e, em primeiro momento, ele vai pedindo aquelas condutas ou uma pedida para as condutas que é bem totalmente adotado, para que sejam danosas as vítimas, respeito para o seu estado interior, para que não parar até que as pessoas queiram a violação dos direitos humanos, investigar por meus estados, realizamos uma reunificação, que também é muito importante no sistema interamericano, são as políticas públicas que se desenvolvem para evitar que todo tipo de violação continue ocorrendo contra outras vítimas. Mas todo o sistema interno que deve dar o primeiro combate à violação ele quebra, claramente todos os mecanismos para dar um tratamento adequado, ou para dar melhor de resposta. O sistema internacional do bem, complementarmente ao sistema interno, para dar sim uma resposta satisfatória àquelas vítimas. Então, é necessário que as pessoas sejam direitos violados, é necessário que elas deem às instâncias internas a oportunidade de lidar com aquela situação. Então, devem ser feitas denúncias perante os órgãos que contribuem para isso, as pessoas devem procurar os órgãos internos. Os processos devem se avaliar internamente dentro de prazos razoáveis e, se muita chance de não ocorrer, a instância internacional é atua. E para ter atua, também é muito simples o procedimento, ele está disponível
na internet no site da Comissão Pan-Americana, que é a porta de entrada do Comissão Pan-Americana. O cidadão não pode diretamente acionar a Corte Pan-Americana de Direitos Humanos, ou caso de procurar primeiro a Comissão Pan-Americana, e a sua procedimento prévio, e a partir daí, depois disso, se a Comissão entender a área do caso à Corte. A Comissão ela tem um limite de atribuições políticas e quase jurisdicionais, porque se estuda esse tema é um pouco complicado, mas ela dá uma faz uma primeira análise, uma análise bem representante da admissibilidade que tem na Convenção Americana, e aí na análise do caso em primeiro momento. O fato da Comissão Interamericana está disponibilizado para o programa depois, porque também já podia dar alguma letrinha, algum ponto, para poder fazer o fato errado. Mas também se colocar no sistema de busca, não é você se encontrar, sabe? Quanto é que das, o canal, canais, canais, qualquer pessoa individual, grupo de pessoas, pessoas representando outras pessoas, podem fazer essas petições, ou podem fazer essas petições perante a Comissão Interamericana de Direitos Humanos. Desde que comprovem o fato, o prêmio, prêmio de fato, já não é suficiente para essa denúncia. A sua pergunta, na primeira parte, nós temos atualmente um fundo no orçamento federal para regular a primeira ação de 2004. Na sua atual redação, a iniciativa é um pouco, na minha opinião, um pouco tímida, porque ele poderia ter avançado um pouco mais. A minha sugestão é que ele contribuísse uma distribuição de competências para o cumprimento da decisão advinda das instâncias internacionais, que era previsto no procedimento, ainda que simplificado para essa execução, quer dizer, que ela receberia essa decisão, que ela seria responsável por mandar esse cumprimento, oficial, jogos, dar conhecimento, buscar informações,
estamos trabalhando na COVID, com tudo que prova desse lado de cidadania, a lado do passado, por baixo para a nossa sentença, e por baixo, com o disciplinamento de um procedimento ainda que foi praticado, o sólido, mas que isso tivesse um pouco mais claro. Houve muitas relações anteriores, como a gente fez a sala de decisões, pela missão do Brasil por entrar lá, em Lândia, ou pela embaixada do Brasil na Costa Rica, e essas decisões são passadas para a Secretaria de Direitos Humanos, da Presidência da República. A Secretaria, a partir daí, começa a fazer os contatos com os demandados que contribuíram para o tratado para o clima, para obter informações e para adotar as primeiras providências. E todos os anos juntos constroem e trabalham nessa objetiva de dar cumprimento às decisões, às recomendações, enfim, a todas as determinações que vieram da Justiça Internacional. E na primeira parte, eu espero ter respondido a sua, professor. Na última crítica que muitos fazem à direita internacional, e muitas vezes a ausência de sanções jurídicas mais efetivas. Não pode pensar num cartório internacional que dá cumprimento a mandados ou a oficial de justiça internacional que estão tratando, promovendo a execução das decisões, a polícia internacional, a polícia judicial internacional que dá cumprimento às decisões. A polícia internacional carece um pouco de sanções jurídicas mais consultivas. De fato, no cenário e no plano internacional, acontecem tensões de ordem natureza e, naturalmente, tensões políticas. Quando os países estão no cenário internacional, estão contestando, debatendo muitas vezes assuntos colocados, alguns diretamente relacionados à corrupção, pode ser trazido à tona a ausência de cumprimento, a ausência de respeito na decisão do Conselho de Segurança da ONU. É a vista de respeito à negociação da Corte Americana de Direitos Humanos em candidaturas a postos internacionais, quando passa pela terra, na carreira permanente no Conselho de Segurança da ONU. Todas as pessoas podem ser trazidas e colocadas ali no nível internacional, no cenário internacional, com as pessoas de naturalidade política e não jurídica. Eu acredito que no plano internacional, por isso, funciona mais. Bem, eu quero aqui agradecer para mim o Juliano acordar contando também aos professores que ficam para a escola, a Duda Coracicino, que é o professor Pedro Figueiredo, contando também o professor Marcos Ramos, que é o nosso agradecimento, que você pode convite da TV Justiça para participar desse programa. E ainda, a você também, traga o seu trabalho com a sua relação aqui com a gente, o programa também é para participar, passo baixo, não é um pergunta. Tanto do seu trabalho para o e-mail academia@cea.jus.br e entraremos em contato. Bom, e você está agora contado por quanto é, destaca um pouco da trajetória econômica e da palestra Travel e Mai Club. Thank you.